Olha que machixe que eu achei aqui. Hoje eu vou comer machixe, pessoal. Só bem ligeirinho, olha que eu peguei aí, ó. Olha o bocadinho, peguei. Olha aí o bocadinho, olha aí. Eita, eu não esperava por essa. Agora eu vou... Minha mistura vai ser machixe, pessoal. Machixe é bom demais. Vou pegar daqui dali pra carroça agora. O outro. Agora eu vou pegar o outro. Pra ficar aqui. Às vezes tem lacraia, pessoal, aqui. Por isso que tem que puxar com o negócio, depois pegar com a mão. Puxar com o negócio, senão acaba. Vou pegar com a mão. O cabo se lasca, porque aquela lacraia que eu achei aqui, aquela cheia de lacrainha nova, foi num toco desse que eu achei. Tá vendo? Pronto, agora vamos embora. A fogueira de São João tá aí. Peguei mais 2 tocos, tá lá. E tem outro toco lá, pronto. Faz 6 tocos. Bom demais. Cheguei com a fogueira. Eu trabalhando. O mato cobriu onde tava os tocos. Mas eu não via mais onde tava. E o que eu achei? Que é isso? Machixe. E quebra achei mais isso aqui, ó. Olha que riqueza. Machixe. Pega. Eita. Papai. Foi, amor. E agora, olha na fogueira onde papai tá. Foi mais ou menos esse canto aí. É que tá. Eu quero comer machixe. Olha, presta atenção aqui, minha filha. Já vai vendo pra ela. Eu quero comer machixe, mãe. Comer cozinhado ou desse jeito mesmo? Cozinhado. Cozinhado? Ah, que chato. Olha, eu tirar uns pauzinhos. Ficar dinheiro pra fazer um maior, né? Mamãe, eu vou É pegar bom. uma já. Eu vou pegar uma já, mas eu não vou comer não. Tá certo. Primeira pequena, né? Ai, Eu acho pequena, viu? peguei, mãe. O ano passado foi bem grandona, não foi? Deixa eu pegar uma Aquela que eu sacava, e essa aqui, passar a noite todinha. E é? Aquela outra é pausa em cima. Essa aqui não, essa aqui é toco. Agora eu vou limpar o mato ainda. Almoçar, né? Aí, vamos. Pronto, pessoal, tirei a fogueira de São João. Graças a Deus. Pra Enzo comer milho assado, né, Enzo? milho. E a Alice também comer milho assado, né? Eu E ouvi meu pai o São amorzinho? João. Hein? Eu ouvi pai o São João. É não, meu filho. Eu já fui tirar a fogueira. Pique a fogueira, olha. Olha. Sem milho? Sim. Cadê o milho? Sei não. A gente vai ter que comprar, meu amor. Né? Papai já fez a rampinha que já era pediu para papai fazer, né? Tu tava brincando aqui daquela brincadeira que Enzo gosta muito assim, ó, que ele desce na rampinha.
tipo isso, daí ele já foi uma vez e não quebrou. A outra vez quebrou. Olha, ele foi até aqui, caiu com o Pedro, ele passou por cima da planta. Caiu. Não viu isso não? É isso. Vixe. Caiu Não com, isso, não? caiu com o patinete e quebrou. Pessoal, hoje mamãe vai botar café pra papai. E mamãe? Tá. Mamãe já saiu, mocinha. Dali mesmo, meu filho. Mamãe tá aqui. Ó, Ui, ui. Tá você escuro. tem que filmar daqui, Alice. Aqui pra cá. É, Agora sim tá carinho. tá vendo? Se pra cá tá carinho. Dá pra ver o café. Pega aí. Chama o papai. Alice, você tá achando no sítio? Sim, mas eu quero ir pra casa. Pô, tá achando bom e quer ir pra casa por quê? Sim, porque eu não quero ficar aqui que pega a internet eu não posso assistir. Porque a nossa televisão desmantelou. Sim, é porque a televisão daqui do sítio, pessoal, desmantelou. E aqui não tem internet. Aí a Alice tá atrás da internet, é, Alice? E eu tenho que assistir. A internet. Tá bom. Eu vou filmar papai limpando o mato. Quando eu terminar esse café aqui, pessoal, vou ter que limpar esse mato aqui, ó. Esse mato aqui da frente todinho. Ali de lado, ali, lá atrás. Ah, parece que o serviço do sítio nunca para. Não. Passarinho tá bem. Tá tremendo demais, Alice. Tá tremendo a câmera. Pessoal, olha o meu brinquedo. Também tem outro ali na minha sacola. Deixa eu mostrar. Pra vir miudinho, eu não quero. Quem sabe eu vou pedir pra papai. Não, mas... Papai, abre. Já. Abre pra mim pra mostrar esse brinquedo. já. Já. Não coloca já? Tu quer o que, Alice? Mostrar esse brinquedo pro Skits. Os inscritos? Sim. Meu Deus do céu. Um coelho só com a orelha. Perdeu uma orelha. Ai, aqui. Eita, Alice, cadê o lápis? Tá aqui dentro. Tá aqui. Aí. Ah, não tem planta, não. Coloca a Olha, dá pra desenhar. Deixa eu... Eita, quebrou. Quebrou Quebrou não. não. Caiu Sai. um negócio ali. Mas daí sai mesmo. Aí, Filme. Ei. Deixa eu desenhar pro pessoal ver como é, né, Alice? É assim, desenhar gente. Ó. alguma coisa, qualquer coisa. Qualquer coisa. Sim. Tá desenhando o quê? Você que Um passarinho. Mas não, tá tirando a cor, né? Do chafariz. Viu o que é isso? Um coração. Não, não é. É, não. Tá perdendo a cor, né? Do chafariz. Uma flor. Eita. Tá, Adriana. Modo sol. Ficou lindo, Alice? Ficou. Eu posso apagar? Não, apagar. Sim, apagar aqui? Pode. Sim. Quer que eu desenhe mais alguma coisa? Quero. Agora, digo... Peraí, Enzo. Digo o que é isso aqui, ó. Um coração. Não. Uma flor. Não. É... Não, peraí. Uma fruta. Ficou muito feio, peraí. Uma maçã. Não. Uma maçã. É... Maracujá. Outro passarinho. Passarinho. Um Parece coração voando, voando. Vou fazer o win. Apago? Papai. Tá bom, tá bom. Tá bom, Alice. Agora eu vou trabalhar, né? Trabalhar Tá bom. Já mostrou os inscritos já? já. E se inscreve no canal. Como é o nome do canal do papai? Diga pro pessoal. Sítio Música Iate. Eita. Adivinha quem que faz aí? Tá fazendo a cabeça de Enzo. Errou. Pois é o que? Diga. A Peppa Pig. Ixi, Mari, pai. Ixi, Mari, paizinho. Olha como a Alice é sabida, pessoal. Desenhando a Peppa Peppa Pig. Pig tem a bochechinha. Rosinha, então eu desenhei aqui. Ligeira, Alice, que papai vai trabalhar. Eu vou fazer um matinho.
Um matinho. Ali se desenha bem, viu, pessoal? Olha aí, ó. Ficou lindo, viu? E Enzo também desenha muito bem. Tá bom, meu filho. Agora eu vou mostrar o antes e o depois aqui, viu? Pessoal, eu vou mostrar só o antes e o depois, porque não tem armazenamento mais o celular. Agora eu falei bem direitinho, armazenamento. Mas aí eu vou mostrar aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó, do lado da casa. Ó como tem mato. Tá vendo, né? Aqui na frente da casa, perto da fogueira, também cheio de mato. Eu já dei uma limpada já semana passada. E hoje eu vou ver se eu limpo mais, né? Aqui, vou mostrar aqui desse outro lado. Porque eu não vou filmar o passo a passo, não. Eu vou filmar só depois que eu tiver limpado, entendeu? Agora, porque senão o celular não vai suportar tanto vídeo. Eu já limpei ali na frente um pouquinho, mas eu vou ter que limpar mais. Aqui também, ó, tem muito mato. Como a gente vai fazer a brincadeirinha de São João aqui. E aqui também, eu tenho que limpar também, ó. Eu vou só filmar o que tem que ser limpo e pronto. Depois eu mostro como foi que ficou. Aqui, ó, a caixa d'água. E aqui por trás da... Viu? Pronto. Aí, o papai já tá cansado. Tudo, né, meu filho? Enquanto grava uma coisa, grava tudo. Aí a fogueira, pessoal, eu ainda vou tirar. Eu ainda vou tirar para acrescentar mais essa fogueira, que eu tô achando ela muito pequena. Pessoal, olha, não deu para limpar tudo. Esse corredor aqui, ó, eu limpei. Aqui, ó, faltou limpar ali na caixa d'água. E aqui, pessoal, eu limpei também aqui, ó. Aqui, ó, por trás aqui do barro. Limpei tudo aqui, viu? Pra vocês verem aí como foi que ficou. E limpei aqui atrás um pouquinho. Pronto, pessoal, só faltou lá na parte de trás ali, que não deu tempo de limpar. Eu ainda vou, não sei se vai dar tempo. Se der, eu limpo. Se não der, deixa assim mesmo. Ó, faltou ali, ó, tá vendo? Mas aqui eu limpei tudo. Achei tudo limpo ali ao redor da casa. Só não vou tirar o mato agora. Ó, faltou esse pedacinho aqui, pessoal, da caixa d'água. Como eu disse, no sítio nunca falta o que fazer. Sempre tem alguma coisa. Sempre você tá trabalhando. Sempre você não tá parado. Nunca tá parado. No sítio é assim. Mas é muito prazeroso, pessoal. Muito prazeroso mesmo. Hoje foi um dia tão lindo. Um dia assim bom. Melhor do que o dia de ontem. Ontem tava quente demais. Ó, pessoal, limpei aqui mais. Tá vendo? Dei uma limpadinha aqui mais. Vou trazer do barraquinho de fogo a lenha. Limpei, né? E aqui no tanquinho, ao redor que tava muito cheio de mato, limpei também, né? Olha aí, pessoal, o jeito que o batentinho ficou. E aí, ficou bonito, pessoal? Eu achei lindo. Futuramente eu quero fazer um jardinzinho aqui, ó. Aqui vai ser um jardim e pra ali vai ser outro. Dá tchau, Enzo Miles, pro pessoal.